Deputado Federal Arthur Lira, presidente da Câmara dos Deputados, Rui Costa, ministro da Casa Civil, Celso Sabino, ministro do Turismo, Alexandre Padilha, ministro da Secretaria de Relações Institucionais, senador Randolfe Rodrigues, líder do governo no Congresso Nacional, senador Jacques Wagner, líder do governo no Senado Federal, deputado federal José Guimarães, líder do governo na Câmara dos Deputados, deputado federal Felipe Carreiras, presidente da Frente Parlamentar Mista em Defesa do Turismo, Marcelo Freixo, presidente da Embratur. Pede-se a todos que observem posição de respeito para a execução do hino nacional interpretado pela cantora Fafá de Belém. Presentes. Ouviram de Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbante e o sol da liberdade em raios fugidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com um braço forte em teu ser. Liberdade.
desafia o nosso peito, a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Se em teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil. Ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, corão da América, iluminado ao sol de um novo mundo, do que a terra flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida em teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, de amor eterno, seja símbolo o lábaro que ostentas estrelado, e diga ao verde louro nesta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se é que esta justiça clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada. Com a palavra, o ministro de Estado do Turismo, Celso Sabino.
Luiz Inácio Lula da Silva, presidente da República. Deputado Arthur Lira, presidente da Câmara dos Deputados, em nome do presidente Arthur, eu saúdo carinhosamente a cada deputada, a cada deputado que me honra hoje com a sua presença nessa solenidade de posse. Sou ministro de Estado, chefe da Casa Civil, ministro Rui Costa, ministro da Secretaria de Relações Institucionais da Presidência da República, ministro Alexandre Padilha. Em seu nome, cumprimento meus colegas ministros e ministras aqui presentes, que também me honram muito com a presença e com a sua parceria com o turismo no Brasil. Querido governador Helder Barbalho, governador do Estado do Pará, em sua pessoa, cumprimento aos meus amigos governadores também que estão hoje aqui presentes, governador Wilson Lima, do nosso querido Amazonas, governador Jerônimo Rodrigues, da nossa Bahia. Cumprimento o líder do governo no Congresso Nacional, senador Randolfo Rodrigues, senador Jacques Wagner, líder do governo no Senado Federal, e em seu nome, senador, e também no nome do senador Davi Alcolumbre, saúdo a todos os senadores e senadoras hoje aqui presentes, o líder do governo na Câmara dos Deputados, meu amigo deputado José Guimarães. Cumprimento na pessoa do nosso presidente Luciano Bivar, hoje aqui presente, todos os nossos correligionários e amigos do União Brasil, também na pessoa do nosso líder Elmar Nascimento, deputado Elmar Nascimento. Cumprimento o presidente Marcelo Freixo da Embratur. Saúdo aqui o Conselho Nacional do Turismo aqui presente. Minha querida esposa e meus filhos, Érica, Celso Júnior, Carlos Antônio, Maria Clarice, Carlos Eduardo, a minha mãe Fátima, meus irmãos Cipriano, Cíntia, que estão hoje aqui presentes, Silene. Senhoras e senhores, presidente, é uma honra para mim, para minha família, para meu estado do Pará, estarmos hoje assumindo o compromisso e a missão que o senhor me confiou, de fazer do turismo uma ferramenta de desenvolvimento sustentável que ajude a alavancar a nossa economia e a melhorar a qualidade de vida do nosso povo. É um desafio que aceito com determinação e humildade, mas com muita confiança, especialmente ao ver tantos amigos e líderes aqui presentes, porque sendo um setor transversal que se relaciona com tantos setores e atores, será fundamental a interlocução com a Câmara dos Deputados, com o Senado Federal, ministérios, governos estaduais e municipais. Dados oficiais apontam que no ano passado o setor faturou cerca de 730 bilhões de reais em todo o país. Números impressionantes, mas para ter uma ideia, o Brasil alcançou a marca histórica de 6,3 milhões de visitantes estrangeiros antes da pandemia do coronavírus em 2019. Estamos ainda muito aquém do que poderíamos chegar, de onde poderíamos chegar. Praticamente o mesmo número de turistas internacionais que estiveram na Torre Eiffel, em um único aparelho em Paris. Nossa vizinha Argentina recebeu mais de 7 milhões, Estados Unidos 50 milhões, China 65 milhões e Espanha 71 milhões de turistas estrangeiros e nós 6,3 milhões. Para 2023, o Conselho Mundial de Viagens e Turismo projeta uma movimentação de cerca de 9,5 trilhões de dólares em todo o mundo. Nós queremos e vamos trabalhar para ampliar nossa participação nesses números. Para isso, estamos construindo um Plano Nacional de Desenvolvimento do Turismo com programas, metas, objetivos, ações e tarefas que serão apresentadas ao presidente da República no mês que vem. Mas tomo a liberdade de adiantar aqui alguns exemplos já do seu conhecimento, presidente. Queremos nos inspirar em algumas iniciativas de sucesso
como Portugal, nossa nação irmã, que em 10 anos triplicou o número de turistas estrangeiros de 7 para 22 milhões no ano passado. Eles ampliaram a conectividade entre companhias aéreas, investiram em novos produtos e destinos turísticos, em campanhas digitais e na qualificação de mão de obra. Estamos no mesmo caminho. Vamos estimular o stopover a partir de parcerias entre companhias aéreas brasileiras e estrangeiras que permitirão ao turista estrangeiro visitar mais de um destino nacional, além daquele adquirido inicialmente. Vamos propor desconto nas entradas de atrativos e parques nacionais a quem estiver visitando o Brasil pela primeira vez. Com apoio do Ministério da Cultura, minha querida Margarete hoje aqui presente, da Ancine, da Apex, da Embratur, estimularemos a produção cinematográfica para a promoção de destinos brasileiros e campanhas publicitárias dentro e fora do país, além de uma série de outras iniciativas que envolverão todo o governo federal, estados e municípios, como melhoria da segurança turística, ministro Flávio Dino, e nós já estamos dialogando sobre esse assunto, e em especial para a mulher e combater a exploração sexual. Para incrementar o fluxo turístico interno, lançaremos o Conheça o Brasil. Muitos brasileiros ainda não conhecem o próprio país. É um programa de estímulo a viagens que, por meio de parcerias com a iniciativa privada, ofertará descontos para pessoas da melhor idade e para trabalhadores de baixa renda. Temos ainda um programa que, em parceria com o amigo ministro Márcio França, do Ministério de Portos e Aeroportos, disponibilizará passagens aéreas e hospedagens a preços bastante acessíveis. Com o objetivo de descentralizar as ações do Ministério, demos início ao M-Tour itinerante, indo a todas as regiões do país com potencial turístico, para oferecer recursos do Fundo Geral do Turismo, que tem uma das menores taxas existentes hoje no mercado. O Fungetur existe para ajudar micro e pequenas empresas do setor na aquisição de equipamentos, reformas, construções e até para capital de giro. Soma-se a isso novas ações, como os programas Meu Emprego no Turismo, Revive Brasil e Embarque Nessa, que serão lançados nos próximos dias. Nossas metas são ousadas. Queremos atingir a casa dos 2 dígitos na contribuição do setor com o PIB nacional, que hoje está em 7,8%. Trabalharemos para bater o recorde de turistas estrangeiros para muito além dos atuais 6,3 milhões por ano. Por consequência, multiplicar os empregos. Temos a convicção de que o setor de turismo pode avançar a economia do nosso país, gerando riqueza da ordem de um pré-sal. Senhor presidente, e de forma sustentável, pois é uma indústria sem chaminés. Não à toa, a Organização das Nações Unidas aprovou resolução no início do ano em que destaca o turismo como um mecanismo fundamental para o desenvolvimento social e a preservação da natureza. Como país membro, o Brasil, por meio do presidente Lula e do Ministério do Turismo, está em sintonia com as diretrizes da ONU. Para além do turismo tradicional, que continuará recebendo toda a nossa atenção, prefeito Eduardo Paes, nossa meta é investir também em programas que promovam o desenvolvimento e a criação de novos polos turísticos, a descentralização de recursos e o incentivo a modalidades como o turismo religioso, o etnoturismo, o volunturismo, o turismo de base comunitária, o ecoturismo sustentável, governador Helder. Para nos auxiliar nessa tarefa, o presidente Lula autorizou a reformulação do Conselho Nacional do Turismo, com ampliação da participação de órgãos públicos, instituições privadas, todos os representantes do trade e do Congresso Nacional. Serão 93 conselheiros que hoje tomam posse e que ajudarão a traçar os rumos do setor no nosso país. Aproveito esse momento para comunicar já a todos que no próximo dia 19, sábado, teremos a primeira reunião de trabalho com o Conselho Nacional de Turismo. Graças aos esforços e ao prestígio internacional do presidente Lula, o Brasil sediará em 2025, na minha querida Belém do Pará, a COP30, a Conferência do Clima das Nações Unidas,
uma grande oportunidade de mostrarmos ao mundo o que temos feito para proteger os nossos ecossistemas e a nossa biodiversidade. Tenho conversado com o governador Helder Barbalho e o seu empenho e dedicação em construir as condições necessárias para que o Pará receba com qualidade as centenas de líderes mundiais que debaterão o futuro do clima em nosso planeta. Conte com o nosso apoio, governador. Vamos trabalhar juntos para garantir que a COP30 seja o melhor evento sobre o clima e meio ambiente de todos os tempos, com importantes desdobramentos não apenas para o Pará, mas para a Amazônia e para todo o país. Queremos, nessa oportunidade em que teremos o mundo aqui, transformar Belém num grande hub turístico que conectará todas as capitais brasileiras. Assim como a construção de Brasília estimulou o processo de interiorização e a Transamazônica fortaleceu a unidade nacional com a região norte do país, o turismo também tem o potencial transformador de levar desenvolvimento para mais regiões do nosso Brasil. Vale lembrar que o turismo é um setor transversal e sistêmico, que transcende as fronteiras federativas e exige interação interministerial, intergovernamental e internacional por meio de parcerias e projetos. O presidente Lula sempre teve compromisso com as pautas sociais, com o combate à fome, com a distribuição de renda. Logo, nosso viés no Ministério buscará aliar turismo, cidadania e desenvolvimento. Nossas diretrizes, presidente, buscarão um turismo que estimule a educação, a saúde, o emprego e a renda, mas também as parcerias público-privadas e seu potencial de geração de riqueza. Afinal, o turismo não é só praia ou floresta, é também ponte, teto, asfalto e internet. Por isso, dialoga com os deputados, com os senadores, com os governadores, com os prefeitos e interage com o Ministério do Meio Ambiente, ministra Marina Silva, com o Ministério das Cidades, meu conterrâneo Jader Filho, com o Ministério da Justiça, ministro Flávio Dino. Notem, o turismo faz conexão com tudo, ministro Rui Costa. O mundo tem curiosidade pelo nosso país, nossas praias, nossas florestas, nossos povos originários, nossa biodiversidade, nossa história, nossa gente. E nós temos necessidade de transformar esse interesse numa ferramenta de geração de riqueza, emprego, renda e qualidade de vida a todos os brasileiros. Por isso, contamos com o apoio de todos vocês. Muito obrigado. Neste momento, o presidente da República e o ministro do Turismo assinam a ata desta sessão solene de posse nos termos do decreto de 14 de julho de 2023, publicado na mesma data que nomeou o senhor Celso Sabino de Oliveira para exercer o cargo de ministro de Estado do Turismo. O ministro de Estado do Turismo, referendo o decreto número 11.623, de 1º de agosto de 2023, que dispõe sobre o Conselho Nacional de Turismo, publicado no Diário Oficial da União, de 2 de agosto de 2023.
Está encerrada a cerimônia. Pede-se a todos que aguardem em seus lugares a saída do senhor presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Você me transmite uma enorme segurança na frente do microfone. Até a próxima.